Estamos iniciando a videoaula 512, montagem e animação do acionamento do eixo vertical por came. Aqui está o eixo vertical e o came que vai acionar o eixo fazendo movimento linear, subindo e descendo ou avanço e retorno. Vamos refazer esta montagem. Vamos aqui em Novo, Métrico, Standard Minimaps IAM, Inventor Assembly, Inventor Montagem, Criar. Inserir componentes, já estou aqui dentro da pasta. Vamos selecionar os componentes. Para ganhar tempo, já vou inserir também o um anel elástico. Selecione na tela e dê um ESC. Para selecionar este eixo, vou mudar a aparência dele. Aqui em padrão, metal quente é ok. Eu vou girar. Vou mudar aqui na setinha a vista inicial. Ajustar vista. Agora ficará nessa posição. Visualizar estilo visual sombreado com aresta. O corpo: botão direito em cima do corpo. Fixado ou ground. Vamos travar a peça mais importante para a montagem. Montagem, selecione o eixo, rotação livre, gire aqui. Assim, dê um ESC, digite C, a palavra C de constrain. selecione restringir. Vamos em inserir, aqui eu pego a aresta e o centro, a aresta dessa face, e vamos montar aqui nesta aresta. Aplicar em ângulo duas faces. Só vou selecionar essa face com essa só para ele ficar alinhado assim, ok. Só que ele travou. Eu vou deixar. Vou voltar no CAME. Vamos tirar. Excluir. A restrição inserir, ela considera duas restrições. Por isso que a terceira restrição vai travar o CAME. Digite C de constrain. Mate. Ou coincidente. Selecione esse centro. E este centro. Alinhado. Ele gerou OK. Aplicar. Vou selecionar ângulo direcionado. Aqui não tem problema, que eu só apliquei uma restrição. Vou selecionar essa face e alinhar com esta. E vou dar OK. Assim fica virado para cá o rasgo de chaveta. C, vou selecionar restringir, inserir, pego essa aresa, esse centro, e vou aqui. Ok. Vamos pegar aqui o pino, o eixo da roldana, ou o pino de trava. Vou pegar aqui, digito C. Inserir. Vou pegar esta aresta do canal aqui e esse centro e vou vir aqui, ó, alinhado. Ficou 00 zero, zero, a face do anel com essa face. Vamos pegar aqui o nosso parafuso C. Inserir esta aresta e essa face aqui eu já fiz o cálculo aqui vou colocar menos 23.9 assim ele fica um décimo de fogo vamos confirmar como é que eu faço isso vamos aqui em visualizar metade da vista em corte Selecione esta aresta, esta face, menos 60. Ele já vai lá no centro e corta. E aqui está o nosso parafuso guia montado. E aquela folga que eu falei, de um décimo. Fica meio, meio ruim de ver por causa do mouse. Aqui está a folga. Ok. O que está faltando agora? Essa arruela é uma norma DIN 988. De 1988. Aqui está. Já trouxe lá da biblioteca. Tem artempo. Digite C. Pegou essa aresta. E esta aresta. Ok. Vou mudar a cor dela. Colocar esse só laranja para ganhar tempo. O anel elástico. JIN 471. Pego essa aresta. E esta. Aplicar. Está aqui o anel elástico. Mudar a cor dele. Aqui está o anel elástico. Está faltando o anel elástico daqui. Vamos aqui em montagem, inserir, centro de conteúdo. É mais fácil digitar a norma. DIN 471. Pesquisar. Aqui está. Selecione duas vezes. Clique na tela. Um anel de 15. Ok. Vou trazer dois já. Dão um ESC. Digite C. Inserir. Selecione esta aresta e esta. Ok. Está pronto aí. Digite C. Inserir. Esta aresta com esta. Montado. Está Faltando uma porca novamente, inserir centro de conteúdo. DIN 934 é a norma antiga. Pesquisar selecione duas vezes. Selecione aqui agora. É uma norma DIN EN 24032. M10. Selecione M10, ok. Dê um S, que é só uma porca. Digite C, inserir, selecione aqui e selecione aqui. Mandar OK. A porca para segurar travado o pino de guia. Já montamos todas as peças, falta só os parafusos aqui, mas parafuso é muito fácil. Vamos agora em restringir. Vamos selecionar transicional. Transicional. Ative ele selecione a face da rodana e a face do came e deu ok agora vamos aqui em restringir novamente ângulo ângulo direcionado eu chamo ângulo duas faces selecione aqui vamos no came na origem do camee vou pegar esse plano ou este, tem que ser o plano XZ ou YZ YZ e vou selecionar esta face aqui ele vai alinhar ok nessa restrição angular criado aqui no Kami, botão direito conduzir o drive início 0 graus 3, 3600 Aqui eu vou colocar 3 graus para ficar mais rápido. E vou deixar só em início. E aqui vou avançar. E aí está a animação ou o movimento do eixo vertical por cama. Podemos aumentar aqui a rotação. Vamos por 5. Aqui você aumenta o número de vezes. não por 30 vezes. Agora você geria o um movimento. O um movimento horário. Estava anti-horário. E com esta montagem e este movimento, finalizamos o nosso projeto do eixo vertical acionado por Kami. Eu queria agradecer a todas as pessoas que estão assistindo as minhas aulas, enviando mensagens, sugestões, se inscrevendo no canal e mais uma vez, muito obrigado a todas as pessoas que estão me ajudando. Quem gostou desta aula, desse projeto, por favor, deixe seu like. Os anúncios pedem para me pedir like. Estou pedindo. Muito obrigado a todos e até a nossa próxima aula, nosso próximo trabalho, projeto ou modelamento de alguma de alguma peça. Muito obrigado a todos novamente. A todas as pessoas que estão me ajudando, se inscrevendo no canal, enviando mensagens e sugestões. Até a nossa próxima videoaula.